Uma das irregularidades mais comuns das estruturas são as ferragens expostas. Nesse caso específico aqui, nós estamos aqui que a ferragem está dilatando, assim, está espacivando, né, onde já quebrou toda a parte do concreto. E então precisa de um reparo, porque senão quanto mais o tempo passa, pior vai ficando e mais caro vai ficando a manutenção. Outros problemas também chamam a atenção, como guarda-corpo danificado e falhas na drenagem das estruturas. Tudo devidamente registrado e anotado pelos representantes do CREA Goiás, durante uma vistoria nas pontes e viadutos da Grande Goiânia. Algo que o órgão realiza todo ano de forma preventiva, para alertar o poder público sobre a vida útil das estruturas e assim garantir a segurança da população. Estamos falando de uma manutenção preventiva, né? Porque senão realmente pode vir até ao colapso, com o passar dos anos. Não tem nada muito assim, de urgência agora. Temos alguns pontos críticos, mas assim, que merecem realmente um olhar todo especial. Mas de intervenção nesse momento, são alguns pontos que a gente tem que, ao longo desses 13 pontos e viadutos, nós verificamos a necessidade do poder público fazer a intervenção. Em 2019, 121 obras foram vistoriadas. Na época, o CREA Goiás constatou que 13 estruturas estavam em estado crítico. Desde então, apenas duas foram reformadas. Este ano, uma nova avaliação foi feita e um relatório deve ficar pronto em janeiro. Esse relatório depois é encaminhado para o Poder Público Municipal, Estadual e Federal.